acho. Pindesh. Pinga? Pinga. Quem não comeu, não liga para coisa de peixe, não. Eu sou o bicho menor. É uma aplicação prática. Procura uma leoa. Como? Não, deixa eu ver uma hora mais. Quem quer mais notícia? Não tem, Cristo. Descabelada, desgrenhada, mas... Ela já está curtindo. Ah, não. Não mora ali. Ela mora.